Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Irmãos e irmãs, que bom estarmos novamente reunidos nesta solenidade da Santíssima Trindade, contemplando o mistério de nosso Deus, uno e trino. Professemos nossa fé em Deus Pai, nosso Criador, em Jesus Cristo, seu Filho que nos salva pela sua morte e ressurreição, e no Espírito Santo que nos anima, ilumina e santifica. Pelo batismo, somos chamados e enviados para dar testemunho da beleza do amor de Deus. Canto de entrada, número 157. Vinde Pai, vinde Mãe, vinde Filhos, vinde Irmãos, vinde todos louvar. Nosso Deus que defende os mais pobres e a justiça a todos fará. Aqui ouvi dizer que muito trabalhei, cumpri o meu dever, em ti eu confiei. Vinde Pai, vinde Mãe, vinde Filhos, vinde Irmãos, vinde todos louvar. Nosso Deus que defende os mais pobres e a justiça a todos fará. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo esteja sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. No dia em que celebramos a vitória de Cristo sobre o pecado e a morte, também nós somos convidados a morrer ao pecado e ressurgir para uma vida nova. Então, neste momento do ato penitencial, reconheçamo-nos necessitados da misericórdia do Pai. Senhor, tende piedade, perdoai a nossa culpa. E perdoai a nossa culpa. Porque nós somos vosso povo, que vem pedir vosso perdão. Cristo, tende piedade, perdoai a nossa culpa. E perdoai a nossa culpa. Porque nós somos vosso povo, que vem pedir vosso perdão. Senhor, tende piedade, perdoai a nossa culpa, e perdoai a nossa culpa. Porque nós somos vosso povo, e vem pedir vosso perdão. Que o Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoe nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Glória a Deus nos altos céus, paz na terra aos seus amados. A vós louvem, Rei Celeste, os que foram libertados. Glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus. Glória ao nosso Criador. Glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus,
Criador. Deus e Pai, nós vos louvamos, adoramos, bendizemos, damos glória ao vosso nome, vossos dons agradecemos. Senhor nosso Jesus Cristo, unigênito do Pai, vós e Deus Cordeiro Santo, nossas culpas perdoai. Glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus, glória ao nosso Criador. Glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus, glória ao nosso Criador. Vós que estáis junto do Pai, como nós, acolhei nossos pedidos, atendei nosso clamor. Vós somente sois o Santo, o Altíssimo Senhor, com o Espírito Divino de Deus Pai no Deus, glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus, glória ao nosso Criador. Glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus, glória ao nosso Criador. Oremos. Ó Deus, nosso Pai, enviando ao mundo a palavra da verdade e o Espírito Santificador, revelastes o vosso inefável mistério. Fazei que, professando a verdadeira fé, reconheçamos a glória da Trindade e adoremos a unidade onipotente, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do livro dos Provérbios. Assim fala a sabedoria de Deus. O Senhor me possuiu como primícia de seus caminhos, antes de suas obras mais antigas. Desde a eternidade fui constituída, desde o princípio, antes das origens da terra. Fui gerada quando não existiam os abismos, quando não havia os mananciais das águas, antes que fossem estabelecidas as montanhas, antes das colinas fui gerada. Ele ainda não havia feito as terras e os campos, nem os primeiros vestígios de terra no mundo. Quando preparava os céus, ali estava eu. Quando traçava a abóbada sobre o abismo, quando firmava as nuvens lá no alto e reprimia as fontes do abismo, quando fixava ao mar os seus limites, de modo que as águas não ultrapassassem suas bordas, e lançava os fundamentos da terra. Eu estava ao seu lado como mestre de obras. Eu era seu encanto dia após dia, brincando todo o tempo em sua presença, brincando na superfície da terra e alegrando-me em estar com os filhos dos homens. Palavra do Senhor. Graças a Deus. O Senhor nosso Deus, como é grande vosso nome por todo o universo. O Senhor nosso Deus, como é
grande. Vosso nome por todo o universo. Contemplando esses céus que plasmastes e formastes com dedos de artista, vendo a lua e estrelas brilhantes, perguntamos, Senhor, quem é o homem? Para dele assim vos lembrardes e o tratardes com tanto carinho. Ó Senhor, nosso Deus, como é grande vosso nome por todo o universo. Pouco abaixo de Deus o fizestes, coroando-o de glória e esplendor. Vós lhe destes poder sobre tudo, vossas obras aos pés lhe pusestes. Ó Senhor, nosso Deus, como é grande vosso nome por todo o universo. As ovelhas, os bois e os rebanhos, todo o gado e as feras da mata, passarinhos e peixe dos mares, todo ser que se move nas águas. Ó Senhor, nosso Deus, como é grande vosso nome por todo o universo. Ó Senhor, nosso Deus, como é grande vosso nome por todo o universo. Leitura da carta de São Paulo aos Romanos. Irmãos, justificados pela fé, estamos em paz com Deus, pela mediação do Senhor nosso, Jesus Cristo. Por Ele tivemos acesso, pela fé, a esta graça, na qual estamos firmes e nos gloriamos, na esperança da glória de Deus. E não só isso, pois nos gloriamos também de nossas tribulações, sabendo que a tribulação gera constância. A constância leva a uma virtude provada. A virtude provada desabrocha em esperança. A esperança não decepciona, porque o amor de Deus foi derramado em nossos corações pelo Espírito Santo que nos foi dado. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Aleluia, aleluia, acolhamos nosso Deus. Aleluia, aleluia, vem falar aos filhos Deus. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Divino, ao Deus que é, que era e que vem, pelos séculos. Amém. Aleluia, aleluia, acolhamos nosso Deus. Aleluia, aleluia, vem falar aos filhos Deus. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus a seus discípulos, tenho ainda muitas coisas a dizer-vos, mas não sois capazes de as compreender agora.
Quando, porém, vier o Espírito da verdade, ele vos conduzirá à plena verdade, pois ele não falará por si mesmo, mas dirá tudo o que tiver ouvido, e até as coisas futuras vos anunciará. Ele me glorificará, porque receberá do que é meu e vo-lo anunciará. Tudo o que o Pai possui é meu. Por isso disse que o que ele receberá e vos anunciará é meu. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Estimados irmãos e irmãs da fé em Cristo, aqueles que nos acompanham também pela FW TV, retomando os domingos do tempo comum diante do ano litúrgico, retomamos com a solenidade da Santíssima Trindade. O Catecismo da Igreja Católica define a Santíssima Trindade como o mistério central da fé e da vida cristã. Só Deus nos lo pode dar a conhecer, revelando-se como Pai, Filho e Espírito Santo. Depois de termos celebrado os mistérios da salvação, desde o nascimento de Cristo no Natal até a vinda do Espírito Santo no dia de Pentecostes, que celebramos domingo passado, a liturgia propõe-nos o mistério central de nossa fé, a fonte de tudo e a qual tudo deve voltar, a Trindade. E a liturgia da palavra que nós acabamos de ouvir nos coloca diante do atributo de cada uma destas três pessoas da Santíssima Trindade. A primeira leitura nos apresenta o Deus Criador, mas nos fala deste Deus Criador como sabedoria. A sabedoria é parte da essência de Deus e foi constituída desde a eternidade. Por isso, quando ele preparava os céus e os primeiros vestígios da terra, a sabedoria já existia. A sabedoria sempre existiu. E foi graças à sabedoria que Deus pôde criar o universo, todas as criaturas, esta imensidão do nosso mundo. Por isso a sabedoria se diz mestre de obras da criação de Deus. E como pessoa, alegra-se na presença do Senhor e por estar perto dos seus filhos. Pensar que nós também podemos nos apropriar da sabedoria, dom do Espírito Santo, é para nós um alento que tem poder de esperança eterna. Com o dom da sabedoria, nós podemos também fazer maravilhas e nos tornarmos coparticipantes da criação, contribuindo para o crescimento, contribuindo para a edificação do reino de Deus aqui na terra. Deus precisa de nós como continuadores da sua obra, e por isso nos dá também a nós o dom da sabedoria, para que sejamos fiéis cumpridores dos seus desígnios para a humanidade. Na segunda leitura, São Paulo nos apresenta Jesus Cristo como nosso Redentor, como nosso Salvador, e afirma que a fé é um instrumento precioso para o nosso crescimento espiritual e para o nosso crescimento também humano. A fé
é uma ferramenta de conhecimento do reino e é mais poderosa do que a razão ou conhecimento intelectual. A fé em Jesus Cristo nos justifica diante do Pai e nos dá a posse do reino dos céus. É pela fé que se realizam as coisas e por ela temos acesso à graça de nos gloriarmos até de nossas tribulações. Pela fé, nós aprendemos a perceber que os vai e vem da nossa vida são edificantes e produzem em nós frutos que nos sustentam. As tribulações geram em nós a perseverança, porque somos obrigados a assumir os desafios e provar a nossa capacidade, a nossa tenacidade. As tribulações pelas quais nós passamos nos tornam fortes, nos tornam corajosos. As tribulações pelas quais nós passamos a vencemos pela vivência de nossa fé. E daí desabrocha a esperança, que é a virtude dos que anunciam que têm fé. A esperança já é prova de fé, pois aquele que tem esperança nunca se decepciona, porque é alimentado com o amor de Deus derramado no coração pelo Espírito Santo, que nos foi dado no dia do nosso batismo e renovado na crisma. Apoiados na esperança, nós podemos enfrentar todos os percalços com intrepidez e confiança. E no Evangelho, Jesus nos apresenta a terceira pessoa da Santíssima Trindade, o Espírito Santo. E nos apresenta o Espírito Santo como Espírito da Verdade, ou seja, aquele Espírito do próprio Cristo, que vai nos ensinar tudo aquilo que Cristo ensinou aos discípulos. Este Espírito da Verdade, que é invocado em nossa vida, vai nos ajudar a compreender os mistérios de Deus em nossa vida. Quanto mais nós invocarmos o Espírito Santo e os seus sete dons, mais nós mergulhamos neste grande mistério de nossa fé, tanto mais compreendemos também este mistério. Por isso, Jesus Cristo promete a cada um de nós o Espírito da Verdade, para guiar toda a Igreja, para guiar a cada um de nós nos caminhos da vida, nos caminhos da salvação. E é este Espírito que devemos invocar em nossa vida. Assim, caros irmãos e irmãs, toda a vida da Igreja está impregnada pelo mistério da Santíssima Trindade. E quando falamos aqui de mistério, não pensemos no incompreensível, mas na realidade mais profunda que atinge o núcleo do ser e do nosso agir. É Cristo quem nos revela a intimidade do mistério trinitário e o convite para que participemos dele. Diz Jesus: ninguém conhece o Pai senão o Filho e aquele a quem o Filho o quiser revelar. Ele revelou-nos também a existência do Espírito Santo junto com o Pai e enviou a Igreja para que a santificasse até o fim dos tempos. E revelou-nos a perfeitíssima unidade de vida entre estas três pessoas divinas. Por ser o mistério central da vida da Igreja, a Santíssima Trindade é continuamente invocada em todas as nossas celebrações, em todos os atos litúrgicos. Toda a vida da Igreja está impregnada pelo mistério
da Santíssima Trindade, ou melhor também, toda a vida cristã, toda a vida de cada um de nós, gira em torno da Santíssima Trindade. Como assim? Levantamo-nos e deitamos em nome da Santíssima Trindade. É o mínimo que nós podemos fazer ao iniciarmos sempre um novo dia, invocando sobre nós a Santíssima Trindade e encerrando numa atitude de louvor, de gratidão o dia, traçando sobre nós o sinal da cruz, sinal de nossa fé. Trabalhamos e sofremos em nome da Trindade. No limiar da nossa existência, fomos batizados em nome da Santíssima Trindade, ou seja, do Pai e do Filho e do Espírito Santo. E em seu nome também perdoam-se os nossos pecados. Ao começarmos e ao terminarmos muitas orações, dirigimos-nos ao Pai, por mediação de Jesus Cristo, na unidade do Espírito Santo. Comemos e compartilhamos o nosso pão em nome da Trindade Santa, pedindo a bênção de Deus para o nosso alimento, para que este alimento nunca falte em nossas mesas e mesas de nenhum de nossos irmãos. Mas também a Santíssima Trindade é celebrada particularmente em toda e cada Eucaristia. Recordemos que a missa é glorificação da Trindade Santíssima, na qual o Filho se oferece e é por nós oferecido ao Pai no Espírito Santo para a salvação nossa e do mundo inteiro. Muitas vezes ao longo do dia, nós os cristãos repetimos: glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Assim, no fim da nossa vida, partiremos também deste mundo, ainda em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Desde pequenos, aprendemos de nossos pais a fazer o sinal da cruz e chamar a Deus de Pai, Filho e Espírito Santo. Assim, com toda naturalidade, estávamos invocando o mistério mais profundo de nossa fé e de nossa vida cristã. Quando o pai, a mãe, ensina a criancinha pequena a fazer o sinal da cruz, não está ensinando a fazer um simples sinal, mas está introduzindo esta criança no mistério mais profundo de nossa fé, a Santíssima Trindade, que aqui hoje celebramos. Só Cristo nos revelou claramente essa verdade. Fala constantemente do Pai. Quando Felipe diz: mostra-nos o Pai, Jesus responde: Felipe, quem me vê, vê o Pai. Jesus também promete o Espírito Santo: quando vier o Espírito da verdade, ele vos conduzirá à plena verdade. Quando se despede no dia da ascensão, afirma: ide e batizai em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Então, esta solenidade, nela celebramos o grande mistério de nossa fé. Mistério que nós não vamos compreender com a razão, mas vamos compreender com a vida. Quanto mais nós mergulharmos no amor que une estas três pessoas num só Deus, assim vamos compreendendo também o amor que nos une sempre mais na família, na comunidade.
Por isso a Santíssima Trindade é a mais perfeita comunidade de amor, modelo para a nossa vida, modelo de comunidade perfeita para a família, modelo de comunidade perfeita para as nossas famílias, para as nossas comunidades. Que o amor que une estas três pessoas num só Deus possa ser testemunhado, vivido por cada um de nós. E vivendo este amor, nós vamos mergulhando sempre mais neste grande mistério. Não só mergulhando, mas compreendendo também em nossa vida a profundidade, o sentido deste mistério em cada um de nós. Amém. E renovemos, portanto, a nossa fé na Santíssima Trindade, rezando. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentada à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Caríssimos irmãos e irmãs, oremos a Deus Pai Todo-Poderoso, por intercessão de seu Filho, nosso Salvador, e na força do Espírito Santo, que nos foi dado, dizendo, cheios de confiança, Senhor Pai Santo, escutai-nos. Senhor Pai Santo, escutai-nos. Pela Santa Igreja de Deus verdadeiro, que se estende por todo o universo, para que seja a revelação do seu mistério, oremos ao Pai, pelo Filho, no Espírito Santo. Senhor Pai Santo, escutai-nos. Pelos homens ofendidos e humilhados, e pelos que sofrem a doença e a solidão, para que encontrem quem os ajude, oremos ao Pai, pelo Filho, no Espírito Santo. Senhor Pai Santo, escutai-nos. Por todos os que, como nós, adoram o Deus único, especialmente os judeus e os muçulmanos, para que o Espírito os leve à verdade plena, oremos ao Pai, pelo Filho, no Espírito Santo. Senhor Pai Santo, escutai-nos. Pelas famílias da nossa comunidade paroquial, para que a palavra e o pão da vida as façam crescer na unidade, oremos ao Pai, pelo Filho, no Espírito Santo. Senhor Pai Santo, escutai-nos. Pela Romaria em Três Passos, para que o exemplo de fé dos Beatos, Padre Manuel e o Coroinha Adílio, nos leve a um autêntico testemunho da nossa fé cristã, Senhor Pai Santo, escutai-nos. Nos unindo assim com toda a diocese, através da paróquia de Três Passos, onde acontece a Romaria, no final do folheto rezemos a oração pela canonização de nossos beatos. Ó Deus de bondade, que vos comprazeis em acudir às necessidades de vosso povo, em atenção aos méritos dos justos, concedei-nos por intermédio de vossos beatos, Padre Manuel e Adílio, que foram fiéis na terra, testemunhando com o próprio sangue sua fé no Redentor, a graça que agora vos peço. Fazei que para vossa maior glória e proveito dos fiéis sejam glorificados na terra com as honras da canonização. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Tudo isto, Pai de bondade, vos pedimos através de vosso Filho Jesus Cristo,
na unidade do Espírito Santo. Amém. Canto número 207. O nosso Deus, com amor sem medida, chamou-nos à vida, nos deu muitos dons. Nossa resposta ao amor será feita se a nossa colheita mostrar frutos bons. Mas é preciso que o fruto se parta, que se reparta na mesa do amor. Mas é preciso que o fruto se parta e se reparta na mesa do amor. Participar é criar comunhão, fermento no pão, saber repartir. Comprometer-se com a vida do irmão, viver a missão e se dar e servir. Mas é preciso que o fruto se parta e se reparta na mesa do amor. Mas é preciso que o fruto se parta e se reparta na mesa do amor. Orai, irmãos e irmãs, para que este nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para nosso bem e de toda a Santa Igreja. Senhor nosso Deus, pela invocação do vosso nome, santificai as oferendas de vossos servos e servas, fazendo de nós uma oferenda eterna. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. E Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação, dar-vos graças sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. Com vosso Filho único e o Espírito Santo, sois um só Deus e um só Senhor, não uma única pessoa, mas três pessoas num só Deus. Tudo o que revelastes e nós cremos a respeito de vossa glória, atribuímos igualmente ao Filho e ao Espírito Santo. E proclamando que sois o Deus eterno e verdadeiro, adoramos cada uma das pessoas na mesma natureza e igual majestade. Unidos à multidão dos anjos e dos santos, nós os aclamamos jubilosos, cantando a uma só voz. Santo é o Senhor, Deus do universo. Santo é o Senhor, Deus do universo. Santo é o Senhor, Santo é o Senhor. Hosana nas alturas. O céu e a terra proclamam a vossa glória. O céu e a terra proclamam vossa glória. Santo é o Senhor, Santo é o Senhor. Hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor, bendito que vem em nome do Senhor. Santo é o Senhor, Santo é o Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, vós sois santo, ó Deus do universo, e tudo o que criastes proclama o vosso louvor, porque por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, e pela força do Espírito Santo,
dais vida e santidade a todas as coisas, e não cessai de reunir o vosso povo, para que vos ofereça em toda parte, do nascer ao pôr do sol, um sacrifício perfeito. Santificai e reuni o vosso povo. Por isso nós o suplicamos, santificai pelo Espírito Santo as oferendas que vos apresentamos para serem consagradas, a fim de que se tornem o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que nos mandou celebrar este mistério. Santificai nossa oferenda ao Senhor. E na noite em que ia ser entregue, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Salvador do mundo, salvai-nos. Vós que nos libertastes pela cruz e ressurreição. Celebrando agora, ó Pai, a memória do vosso Filho e da sua paixão que nos salva, da sua gloriosa ressurreição e da sua ascensão ao céu, e enquanto esperamos a sua nova vinda, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício de vida e santidade. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E olhai com bondade a oferenda da vossa igreja, reconhecei o sacrifício que nos reconcilia convosco, e concedei que, alimentando-nos com o corpo e o sangue do vosso Filho, sejamos repletos de Espírito Santo, e nos tornemos em Cristo um só corpo e um só Espírito. Fazei de nós um só corpo e um só espírito. Que ele faça de nós uma oferenda perfeita para alcançarmos a vida eterna com os vossos santos, a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os vossos apóstolos e mártires, nossos beatos Manuel e Adílio e todos os santos, que não cesso de interceder por nós na vossa presença. Fazei de nós uma perfeita oferenda. E agora nós o suplicamos, ó Pai, que este sacrifício da nossa reconciliação estenda a paz e a salvação ao mundo inteiro. Confirmai na fé e na caridade a vossa Igreja, enquanto caminha neste mundo, o vosso servo Papa Francisco, o nosso Bispo Antônio Carlos, com os bispos do mundo inteiro, o clero e todo o povo que conquistastes. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. E atendei as preces da vossa família, que está aqui na vossa presença. Reuni-vos, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos e filhas dispersos pelo mundo inteiro. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. E acolhei com bondade no vosso reino os nossos irmãos e irmãs que partiram desta vida e todos os que morreram na vossa amizade, unidos a eles, esperamos também nós saciar-nos eternamente da vossa glória. Por Cristo Senhor nosso. A todos saciai com vossa glória. Por ele dais ao mundo todo bem e toda graça. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre.
Obedientes à palavra do Salvador e formados por seu divino ensinamento, ousamos dizer: Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz, e ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. E enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: Eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade, vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. E a paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz, dai-nos a paz, Senhor, a vossa paz. Provai e vede como o Senhor é bom, feliz de quem nele encontra o seu refúgio. Eis o Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Canto de Comunhão número 269. Recebermos, Senhor, tua presença sagrada, para confirmar teu amor, faz de nós tua morada. Surge um sincero louvor, brota a semente plantada, faz-nos seguir teu caminho,
quer trilhar tua estrada. Desamarrem as sandálias e descansem. Este chão é terra santa, irmãos meus. Venham, orem, comam, cantem, venham todos e renovem a esperança do Senhor. O Filho de Deus com o Pai e o Espírito Santo, nesta trindade um só ser, que pede a nós sermos santos. Dá-nos, Jesus, teu poder e se doar sem medida. Deixa que compreendamos que este é o sentido da vida. Desamarrem as sandálias e descansem. Este chão é terra santa, irmãos meus. Venham, orem, comam, cantem, venham todos e renovem a esperança do Senhor. Virmos te receber, nós te pedimos, ó Cristo, faze vibrar nosso ser, indo encontrar o Pai Santo, sem descuidar dos irmãos. Mil faces a tua face, faze que o coração sinta a força da caridade. Desamarrem as sandálias e descansem. Este chão é terra santa, irmãos meus. Venham, orem, comam, cantem, venham todos a esperança do Senhor. Eu te exaltarei, meu Deus e rei, por todas as gerações. És o meu Senhor, Pai que me quer com amor. Em tua ação de graça e um canto novo, aclamai a Deus Javé, aclamai o amor e a fé. Eu vou reunir Jerusalém pra te louvar, Senhor, te glorificar ao dar-me a tua paz. Entoa ação de graça e cantou e cantai um canto novo. Amém.
Aclamai a Deus, Javé. Aclamai com amor e fé. Ao me revelar a tua lei, as tuas mãos, eu senti. Sim, te louvarei enquanto eu Deus Javé, aclamai com amor e fé. Oremos. Possa valer-nos, Senhor nosso Deus, a comunhão no vosso sacramento, ao proclamarmos nossa fé na Trindade eterna e santa e na sua indivisível unidade. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Que Deus Todo-Poderoso vos livre sempre de toda adversidade e derrame sobre vós as suas bênçãos. Amém. Torne os vossos corações atentos à sua palavra, a fim de que transbordeis de alegria divina. Amém. Que ele disponha em sua paz vossos atos e vossos dias, atenda sempre às vossas preces e vos conduza à vida eterna. Amém. Assim, abraçando o bem e a justiça, possais correr sempre pelo caminho dos mandamentos divinos e tornar-vos coerdeiros dos santos. Amém. E por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, desça sobre cada um de vós a bênção do Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. E dê paz. E o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.